Próxima parada, Estação Governador Valadares. Tempo máximo de permanência, 8 minutos. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences antes de desembarcar. Esperamos revê-los em breve a bordo deste trem. Próxima parada, Estação Governador Valadares. Tempo máximo de permanência, 8 minutos. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences antes de desembarcar. Esperamos revê-los em breve a bordo deste trem. Thank you.